Ô rapaz, eu falei você que você. Ô Jennifer, chega pra lá, Jennifer. Maravilha. Pisando em pé. Ô Felipe! Lagoa de Tabaqui. Eu mandei Felipe. O tubarão, vai, vai, vem todo mundo comigo. Vai. Ah, maravilha. Bora, meu filho, vamos com o barco aí. Bora, meu filho. Vamos embora. São as maravilhas.